Olá, bom dia. Hoje nos veículos da EBC você confere todas as informações sobre a situação política na Venezuela, onde apoiadores do presidente eleito Nicolás Maduro e do presidente autoproclamado Juan Guaidó entraram em confrontos nos últimos dias. A situação no país vizinho deve ser assunto de uma reunião que vai ocorrer hoje entre o presidente Jair Bolsonaro e o ministro da Defesa Fernando Azevedo. O ministro da Justiça e da Segurança Pública, Sérgio Moro, inaugura nesta tarde o novo Centro Integrado de Inteligência e Segurança Pública Nacional. A empresa aérea Avianca começa a ser desmontada e anuncia demissões de funcionários e leilão de espaços em aeroportos. E fique atento, as inscrições para o Enem 2019 começam na próxima segunda-feira. Essas e outras notícias você confere na programação da TV Brasil e da Rádio Nacional, além do site da Agência Brasil e da Rádio Agência Nacional e nas nossas redes sociais. Até mais!